Louvor. Let us start with a praise. Jesus. Aleluia. Por glória parte de um dos irmãos, vamos ter uma palavra de glorificação ao Senhor. Let us have a glorification from the Lord from one of the brethren. In which they showed, he showed, que era visto vários carros dos irmãos. In this vision they saw several cars e of quando the eles entravam aqui no acampamento, and when they drove into the camp site era here, feito uma vistoria. Our inspection was made. E era achado nessa vistoria and it was found alguns carros com vazamento de óleo. That some cars had an oil leak. Mas interessante que durante o seminário, but that during the seminar, os anjos que o Senhor enviava, the angels that the Lord sent, eles tinham a missão de consertar esses vazamentos. They had the mission to fix this oil leak.
E também as bagagens que eram trazidas. Also the luggage that was brought. Algumas delas eram danificadas. Some of them were damaged. E também durante o seminário, but during the seminar, elas eram trocadas, they were exchanged, por malas padronizadas, for standardized luggage. E todos os irmãos recebiam essas malas. And all of us received this luggage. Qual o ensino através desse dom? So what does this spiritual gift show? É que durante esse seminário, that during this seminar, o Senhor irá renovar, the Lord is going to renew, o nosso entendimento, our understanding, a bênção concedida pelo Espírito Santo, the blessing given by the Holy Spirit, e nos dá também, and also give us, um ensinamento, the teaching, novo, a new teaching, padronizado, standardized, porque a doutrina que o Senhor irá passar para nós, because the doctrine that the Lord is going to give to us, é a doutrina que vem da eternidade, it comes from eternity, que não tem como argumentar, and there's no arguing, não tem como mudar. No changing. Mas o Senhor, durante esse encontro, but during this meeting here, ele irá aperfeiçoar, the Lord is going to perfect, o nosso entendimento, our understanding, a respeito da doutrina revelada, concerning the revealed doctrine. Então, ore ao Senhor. So pray to the Lord. Esse momento aqui, esse período de oração, this period here of prayer, exatamente para isso, is for this purpose. Para você se preparar. It's for you to get ready. Para que o Senhor possa trabalhar na sua mente, so no seu coração. The Lord can work on your heart, que your o Espírito mind, Santo possa derramar o óleo, that the Holy Spirit can pour sobre out a sua vida, the oil over your life, para que você possa ouvir, so that you can hear, a voz do Senhor. The voice of the Lord. Amém? Vamos ouvir mais um louvor? Let's have one more praise. Thank you.
decision. Que tem vivido uma situação. A man has been living a situation. De orgulho, muito orgulhoso. Of a lot of pride. He's very proud. E ele tem tentado mudar essa situação. And he's trying to change the situation. Usando seus próprios recursos. Using his own resources. Ele não tem conseguido. And he's unable to do it. E nessa manhã o Senhor tem mostrado this morning, the Lord has shown que a forma certa para essa mudança that the correct way to make this change, você não irá conseguir sozinho. You will not be able to do it by yourself, mas você precisa abrir o seu coração, but you have to open your heart, e deixar o Senhor and allow the Lord operar no seu coração. To operate in your heart. Pedir socorro ao Senhor. Ask help from the Lord. Pedir ajuda ao Senhor. Ask the Lord for help. Isso pode muitas vezes this can many times conceitos, dúvidas, não é? Às vezes você tem isso, conceitos, dúvidas. Many times you have concepts, doubts. Descansa no Senhor. Rest in the Lord. Confie no Senhor. Trust in the Lord. Confiar no Senhor é isto. That's what it means to trust. É deixar que ele tome o controle da sua vida. Allow him to take over your life. E você vai ver como que essa mudança vai começar hoje pela fé. And you will see how this will start by faith. E o Senhor mostrou também que durante todo esse dia, during this day, que havia uma chuva, there was a rain, que caía sobre esse local, that was would fall over this place. Mas que num determinado momento, but at a certain point in time, era visto o sol, you could see the sun, e um arco-íris, and a rainbow. Todos podiam ver. All of us could see. O que que isso mostra para nós? What does this tell us? Que o Senhor durante esse dia, that the Lord, during this day, e amanhã, and tomorrow, ele vai fazer um novo concerto. He's going to do a new covenant. Aquilo que você veio buscar, what you came to a resposta seek, da sua oração, the answer to your prayer, a sua bênção, your blessing, Deus quer e ele pode conceder a você. God can grant you. Amém? Vamos ter mais uma palavra de glorificação ao Senhor. Let's have one more glorification to the Lord. Thank you.
morte also show that o período que tivemos aqui, the time we had here, o Senhor havia enviado the Lord sent médicos, doctors, medical doctors. E esses médicos, eles tinham a função their function was de fazer algumas cirurgias, to perform some surgeries. E a parte principal era nos corações. The main part of the surgery was in the heart. E o que o Senhor quer mostrar para nós é que Ele quer nos dar uma libertação. The Lord is showing that He wants to give us a deliverance. Ele quer curar. He wants to heal. Alguns que estão com os corações feridos. Some that have the heart broken. Enfraquecidos. Weakened. Doentes. Sick. Então abra o seu coração. So open your heart. E deixe que o Espírito Santo do Senhor. And allow the Holy Spirit of the Lord. Faça aquilo que precisa ser feito. To do what it needs to be done. Para você receber a sua bênção. For you to receive your blessing. Para você sair daqui. For you to leave this place. Mais fortalecido. Stronger. Com o coração pulsando mais forte. With the heart pulsing or porque beating quanto stronger, mais forte bater os nossos corações, stronger our heart beats, mais próximos estamos do Senhor. Closer we are to the Lord. Amém? Amen. Eu convido a todos a estarmos de pé. I invite all to stand. Vamos abrir nossas Bíblias. Let us open our Bibles. Salmos 122. Psalm 122. Verso número 1. Starting from verse 1. Aleluia. Assim diz a palavra do Senhor. Thus says the word of the Lord. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. Os nossos pés estão dentro das tuas portas, ó Jerusalém. Our feet have been standing within your gates, O Jerusalem. Jerusalém está edificada como uma cidade bem sólida. Jerusalem is built as a city that is compact together. Aonde sobem as tribos? Where the tribes go up. As tribos do Senhor. The tribes of the Lord. Como testemunho de Israel. To the testimony of Israel. Para darem graças ao nome do Senhor. To give thanks to the name of the Lord. Pois ali estão os tronos do juízo. For there are the are set there for judgment. Os tronos da casa de Davi. The thrones of the house of David. Orai pela paz de Jerusalém. Pray for the peace of Jerusalem. Prosperarão aqueles que te amam. May they prosper those who love you. Haja paz dentro de teus muros. Peace within your walls. E prosperidade dentro dos teus palácios. Prosperity within your palaces. Por causa dos meus irmãos e amigos, direi, haja paz em ti. For the sake of my brethren and companions, I will now say, peace be within you. Por causa da casa do Senhor, nosso Deus, buscarei o teu bem. Because of the house of the Lord our God, I will seek your good. Nós estamos dentro da casa do Senhor. We are in the house of the Lord. E os nossos corações estão alegres. And our hearts rejoice. Porque nós sabemos que o Senhor está presente. Because we know the Lord is present. Sabemos que esse dia é um dia de vitória. We know that this is a day of victory. Onde o Senhor poderá nos abençoar grandiosamente. Where the Lord can really bless us greatly. E nós vamos agora começar um período de oração. Now we're going to start a time of prayer. Vamos formar grupos de 4 em 4. We're going to make groups of 4 people each. E nós vamos orar uns pelos outros. The people that are around you, and let's pray one for another. Amém? Amém? Vamos rapidamente formar quickly, os grupos. Like we can set up the groups. Grupo de louvor, aqui no meio, atrás. Os irmãos podem ou orar aí onde vocês estão mesmo. And let us sing one more song. Thank you.
Louvado seja o nome do Senhor. Praise be the name of the Lord. Glória a Deus. Meus irmãos, o Senhor mostrava. The Lord showed in a spiritual gift que quando nós fazíamos período de oração uns pelos outros, when we had a time of prayer for each other, que eram enviados anjos, the angels were sent, e eles vinham para nos servir uma ceia. And they came to grant us the Lord's Supper, to serve us the Lord's Supper. E quando nos era servido a ceia, and when we received the supper, muitos irmãos, many of the brothers, esqueciam, forgot, dos problemas, of their problems, forgot their problems, das lutas, their struggles, as dificuldades que nos cercam lá fora, the difficulties they had out there, porque a comunhão era tão grande, because the fellowship was so great, quando nós éramos servidos pelos anjos, when the angels served us, que a única coisa que vinha à nossa memória, à nossa mente, that the only thing that came to our minds, era a eternidade, was eternity, era querer estar nos braços do Senhor, to desire to be in the Lord's arms. E é por isso que esse louvor, that's why this praise was sung, fala a oração nos leva aonde não podemos ir. The prayer takes us to a place we cannot go. E a oração realmente faz isso. And prayer does that. Porque nós temos um Deus que responde. Because we have a God who answers us. Deus que nos renova. Who renews us. Deus que nos prepara. God who prepares us. Deus que nos capacita. God who enables us. Para desejarmos querer estar com ele. To desire to be with him. O Senhor mostrava também. The Lord also showed que durante a imposição de mãos, that during the laying on of hands, era trazido bandejas com alianças. Trays with wedding bands. E o Senhor, wedding rings. O desejo do Senhor era renovar, the desire of the Lord, um compromisso com muitos, was to renew his covenant with many people here. Mas interessante que o irmão via que muitos pegavam as alianças dessas bandejas. And they saw that many people took the wedding rings from the trays. Mas um grupo pequeno não pegava. But a small group did not take them. Ficavam com dúvidas. They were in doubt. E o anjo falava assim. And the angel said, nós estamos vivendo o momento do breve. We are living the last moments, the time. O momento que nós vivemos é o momento breve. We are at the end of times. Não esqueça disso. Do not forget this. Se você ainda tem alguma dúvida a respeito disso, if you have any doubts about this, se você ainda não está preparado, if you're not ready, você precisa durante esse dia e amanhã. You need to today and tomorrow. Não espere até amanhã. Do not wait until tomorrow. O momento é agora. The time is now. Porque nós vivemos um momento breve. We are at the end of times. A igreja vive esse último momento. We're living this last moment. Porque Jesus vem. Because Jesus comes. Jesus vem. Jesus is coming. Vamos colocar de pé. Vamos cantar um louvor. Let us stand and finish with a praise song. Thank you.
décimo dos pastores. I'll ask the pastors. Ore colocando essa consagração, nosso jejum. We'll pray to give our fast to the Lord. Jesus. Amém, ó Deus. Salvação, Deus salvation, e os recursos eternos para buscarmos a tua face e permanecermos de pé na tua so presença. We can stay standing before you. Visita nesta hora cada coração. Visit each heart today. E que seja uma grande bênção para as suas vidas. It'll be a great blessing for their lives. Este seminário. E agora, Senhor, now, ofertamos a ti a nossa pequena consagração. Amém. Que o Senhor aceite e derrame chuvas de bênçãos sobre nós. And pour out, nós oramos e te agradecemos em nome de Jesus. We pray thankfully. Amém. In name of Jesus. To the Lord, brethren, dá algumas instruções, some instructions, para que tudo corra bem, so that everything will go smoothly in the seminar. Ninguém fique perdido. Nobody will be lost. É um novo acampamento, nunca estivemos aqui. This is a new camp site. We have never been here before. Então todas as aulas, so all the classes, tudo ocorre aqui nesse edifício. Will be here in this building. Ele é chamado Maguire. Maguire Building. Todo o acesso para as alas que nós temos aqui, all access to the sides, vão ser feito pelo lado de fora. Will be done from the outside. Temos a ala norte. We have the north side, onde north wing, os adolescentes, where the adolescents, crianças e intermediários têm as suas aulas lá. Children and intermediaries will be there. Na ala sul, the south wing, é a área onde os pastores estão se reunindo. Will be the area where the pastors will be meeting. Os banheiros estão aqui atrás. The bathrooms are behind us. Você pode, se quiser ir para o banheiro, if you want to go to the bathroom, masculino, sai por ali. Go to your, to this side. Banheiro feminino por aqui, go vai até the, o final e os dois banheiros estão lá atrás. Go to the end and you'll find the bathrooms there. A refeição vai começar agora às 9. Now the breakfast will be at 9 o'clock now. E a cafeteria é esse edifício aqui à esquerda. And the cafeteria is this building here on the left side. Pode sair para lá. You can go out into cruzar the left. Esse primeiro edifício aqui à esquerda. And it will be the first building on a your entrada left. Entrada é mais ou menos pelo meio do edifício. Você vai caminhar metade do edifício e entrar no centro. Na parte de trás, quando você for caminhar pelo centro, você vai para trás e vai ter a entrada lá dentro, tá the, bom? The entrance is more or less. Eu peço que os obreiros guiem the as pessoas. Of the building. I ask that the workers be available to direct people. Quando estiver lá, são quatro linhas, vai rápido. It will be four lines, it will go fast. E põe as suas bandejas no local da bandeja. Não deixe as bandejas na mesa. Do not keep your trays on the table, but put them on the place. Não esqueçam, é fácil esquecer. Please, mas nós remember, temos um testemunho, né? We have a testimony aqui for this camp. É, então é uma hora. Se chegar depois daquela uma hora, não será mais servido. If you, it's one hour. If you come late, you will not be served. Bom, então. Amém. Do outro lado, ali tem a área de um café e de uma área de como é que fala? Snack. Não, é uma área de sofás e coisa bem confortável para sentar ali. There's a lounge area over there on the outside, on the across this building. E tem quatro redes que só cabe quatro mineiros, não cabe mais. Não briguem pelas redes. There are tá four hammocks. Hammocks, é. Quatro bem ali. Então. There are four hammocks over there, only fit four. No, I'm not going to say that. Mineiros. Tá bom? Então, irmãos, nós podemos ir. Brother, let's go eu gostaria there de pedir aos pais, os pais I'll de intermediários e adolescentes para permanecerem por 5 minutos. Os pais here das crianças podem buscar suas crianças aqui. The children, the parents for the children can go get them. Mais um aviso, tem jacaré no lago. There's alligators on the lake, remember. Eles gostam de comer cachorrinho. They like to eat small dogs e crianças. And children. So então, pais care de adolescentes permaneçam. Pais intermediários permaneçam. Adolescents and intermediaries, the parents stay here for 5 minutes. Thank you.